was always so simple with you. Yeah. Our future's looking permanent like a tattoo. Cause I've been daydreaming about our journey. Two-step it ain't in a hurry. I leave, I was by your bedside. Cause I know that I wake up to you every day. I never ever plan to be away from you. From this world to the next. Believe me when I say. Oi, oi, gente, muito bom dia. Sábado, começando mais um vlog aqui pra vocês. Ai, espero que eu não tenha mostrado nada. Eu acabei de fazer uma drenagem maravilhosa com a Mi. Minha sobrancelha, que vocês sempre elogiam, é a Mi que faz também. E é maravilhoso que é atendimento a domicílio. Incrível. E a gente conversa, é muito gostoso. Eu amo quando a Mi vem aqui em casa. Então já acordei no sábado fazendo uma drenagem maravilhosa. Hoje tem casamento da minha assessora. Amanhã é Páscoa, a gente vai ver as nossas famílias. E eu, lógico que eu vou levar vocês junto comigo, entendeu? Eu tô fazendo o que agora? Preparando um café. Cafezinho, peraí. Pronto, cafezinho está passando. O Rô, ele foi treinar na academia, só que eu acabei não indo. Por isso, vou fazer bike aqui em casa, vou fazer um cardio aqui. Apesar de que eu queria treinar superiores hoje, eu tô pensando se eu vou pra academia. Mas acho que eu vou treinar aqui em casa mesmo. Vou fazer o cardio aqui e é isso. O Rô foi fazer personal hoje, que de sábado agora o Rô vai começar a fazer personal. Porque ele quer melhorar ainda mais no treino dele, aprender, melhorar a execução, postura. Então ele vai começar a fazer personal e personal é perfeito pra isso. Ele vai fazer com a Pamela também. Eu vou dar uma organizada na casa, mas antes eu vou... Eu acho que eu vou tirar esse creme do corpo. Ai, gente, é isso. Começando o vlog falando um monte com vocês. Temos aqui uma gatinha que é só escutar eu vim arrumar a cama que ela vem querer causar, entendeu? Poderia ser pra ajudar? Poderia. Mas não, ela vem pra querer causar mesmo, no caso. Eu tô achando que eu não vou pra academia. Eu vou acabar fazendo tudo aqui. Licença, senhora. Pior é que manta preta, os pelos delas aparecem tudo. Só vou só fazer assim. Desculpa, filha. Prontinha pra treinar, ótimo de ter a bike em casa, é isso, aqui é muito prático. E todo mundo, sempre que eu posto foto de shorts, foto não, que eu não posto foto de shorts, mas vídeo, perguntar, ai Audrey, por que que você não vai treinar de shorts? Sua perna é tão linda e tudo mais. Quem tem lipedema vai me entender. A gente não se sente, eu pelo menos não me sinto confortável. Eu consigo contar nas mãos quantas vezes eu usava shorts pra ir pra escola. Assim, contar na mão de verdade. Eu nunca me senti à vontade pra treinar de shorts, nunca. Nem pra ir pra escola, nem pra nada. Então é de muito tempo essa minha insegurança já. Por mais que a gente treine, a perna de quem tem lipedema é uma perna que ela é extremamente resistente à dieta e a treino. A nossa perna, a perna de quem tem lipedema não é uma perna que é, quando treinar ou quando emagrece por igual a perna e o corpo. Fica diferente. Então eu só uso aqui em casa mesmo, que é onde eu me sinto confortável e também tá tudo certo. Não tem, eu não vejo problema nenhum em não treinar de short, sabe? É uma escolha. E eu acho que a gente tem que fazer aquilo que a gente se sente bem. E se você tem lipedema e você treina de shorts, maravilhoso. E eu acho isso incrível. E eu acho que você tem que se libertar e se sentir bem mesmo. Mas eu, infelizmente, eu não consigo. E eu acho que a gente tem que fazer as coisas que a gente se sente bem. E eu já sou tão acostumada a treinar de legging há tanto tempo que pra mim isso funciona muito, sabe? E eu até me sinto mais confortável nas máquinas de treinar de legging. Mas aqui em casa, como é muito quente aqui a minha sacada, eu treino de shorts mesmo. E agora, sem mais blá blá blá, sem mais faladeira, gente, perdi a minha meia. Vamos lá treinar. Mr. Mr., can you stop for me? I ain't got much besides this guitar. Back a ways you'd find what else I want in the trunk of that damned old car. Don't know what blue, but it's smoking like hell. And man, it sure don't sound good. And made it clear it ain't going no further. There's fury.
final de semana de Páscoa, a gente ganhou ovo do irmão do Rô. E aí o seu ovo aqui, ó. Ovo da Lindt, delicioso. Vocês não têm noção, gente. E a gente nem é muito do trufado, só que o chocolate da Lindt é absurdamente gostoso. Vocês não têm noção. Eu coloquei uns pedacinhos aqui pro Rô num potinho. E ele vem com recheio assim, ó. Vocês estão vendo? Só que esse creminho aqui, ó, ele é um absurdo. Vocês não têm noção. Não tem noção. Aí eu tava até vendo um cara falando, né? Nossa, a galera fica tipo, ah, vou me controlar na Páscoa. Tipo, mano, ovo da Páscoa é uma vez por ano. Aproveita, come teu ovo em paz, entendeu? Ficar contando caloria com isso aqui, não dá, né? Tem que ser feliz também. Tem 56 finais de semana no ano pra você seguir uma dieta mais certinho, treinar, tudo mais. Não é no final de semana da Páscoa que você vai falar, ah, não, vou cortar, não vou fazer. Tipo, mano, não, né? Quando tem Páscoa, aproveita a Páscoa. Quando tem Natal, tem que aproveitar o Natal. Quando tem ceia, quando tem não sei o quê, aproveita. Bom, no meio desse vlog teremos um arrume-se comigo pra ir pro casamento. Eu acho que eu prendi de uma forma meio burra e tô soltando aqui as laterais. Ótimo, né? Devia ter pegado menos franja, vou fazer de novo. E eu tenho que ir logo, não é que eu tenho muito tempo. Uma hora e meia pra se arrumar pra um casamento não é muito tempo mesmo. Pelo menos a roupa já tá escolhida, né? Não é que tem que escolher a roupa ainda. Eu acho que esse daqui eu tenho que tirar, esses cabelinhos do canto aqui. Que eu nunca sei quanto que é de franja. Vamos ver agora como é que vai ser, o que eu vou fazer nesse rosto. Não vou fazer algo que eu não saiba fazer. Tipo, o que eu quero dizer, não vou inventar história, porque eu não quero me frustrar. Então eu vou no que eu sei fazer, sabe? Molho esfumado, com um pouco de brilho. Um pouco não, pra casamento eu passo um pouco mais do que o normal, né? Iluminador, bastante iluminador, e é isso. No rosto, vou passar no rosto todo, porque hoje eu vou passar base pra durar mais, né? A maquiagem no rosto. Bom, vou usar a base da Contém um Grama, que eu gosto bastante dela. Não sei o que eu vou usar de acessório ainda, vou ter que ver. Normalmente os vestidos combinam muito com prata, né? Só que eu uso dourado. Eu não gosto de usar prata. Eu até comprei acessório prata. Não sei pra qual casamento que foi, mas eu não sou uma pessoa que usa muito prata. Por mais que agora eu esteja dando uma misturada, só prata eu não uso. Nada contra, mas eu sou muito do dourado. Há muito tempo eu uso já. Fiz uma cobertura leve e eu gosto dessa cobertura levinha. Eu não vou passar outra camada não, vou ficar só com uma. Agora eu vou passar o corretivo, mas ó a diferença, tá vendo? Que cobre as manchinhas, a olheira. Eu adoro essa daqui, a base Velvet da Contém um Grama. Eu gosto mais dela do que da base da Mari Maria.
é que eu uso mais a da Mari Maria, porque eu uso a base da Mari Maria como corretivo também. E eu tô sem o corretivo na cor certa da Contém 1 Grama. Agora eu vou passar do outro lado. Ó a diferença que dá. E eu gosto porque com essa base Velvet você consegue construir camada. E eu acho que a pele fica uma pele iluminada bonita. Não fica aquela pele totalmente mate, sabe? E você também consegue construir a cobertura. Adoro isso. E eu tô achando que eu passei um pouquinho demais. Eu até tentei de última hora marcar uma cabeleireira. Na verdade, ela era maquiadora e também fazia o cabelo. Só que óbvio que não deu certo, né? Deixei pra última hora e me ferrei. Não dá pra fazer milagre, né? Tentei achar alguém que eu queria fazer um rabo de cavalo. Sem frufru, sem nada, mas não deu certo. Hoje de manhã eu falei com... Se contar desde ontem, eu falei com 3 profissionais. Mas eu tentei, entendeu? Mas então não era pra ser mesmo. Aí agora... Eu deixei o cabelo do jeito que eu gosto, fiz uns cachinhos, passei bastante spray, até passei demais aqui numa parte do cabelo, porque ele vai cair, eu sei que ele vai cair. E aí agora antes de sair eu vou dar só uma retocada nele. O que, que eu deveria ter feito? Eu acho que eu deveria ter feito a make antes e depois o cabelo. Teria sido melhor, porque aí o cabelo ficava fresco. Só que assim, a real é que ele vai cair de qualquer jeito, entendeu? E olha que eu lavei o cabelo hoje, mas eu não passei nem condicionador e nem hidratei ele. Exatamente pra segurar mais o cacho. Eu devia ter passado um mousse, mas eu fiquei com medo, porque eu não sei passar mousse. E é essa a realidade que temos no momento. Deixa eu cobrir bem. Eu vou dar um tipo de nada, só mais um pouquinho na olheira pra ter certeza que eu cobri tudo. E aí vamos pro resto. Eu tô com uma falha aqui nessa minha sobrancelha, não sei se dá pra vocês verem. Mas o meu pensamento sempre quando eu me arrumo assim é ficar menos é mais, menos é mais, menos é mais, sabe? Acho que eu tava falando, nem traduzir pra vocês. Eu não sou de ficar fazendo muito, sabe? Aí o meu pensamento ele tem que ser esse, menos é mais. Quando você for se arrumar aí pra ir pra um casamento, fica com esse pensamento também, o menos é mais. E você erra menos também, quando você não tenta fazer muita coisa diferente. Pelo menos comigo é assim. Eu vou usar o pó da Bruna Malheiros agora embaixo dos olhos. Quando eu passo embaixo dos olhos, eu gosto de esticar, então por isso que eu olho assim pra baixo. Eu estico bem a minha pálpebra pro pozinho entrar bem e não craquelar. Onde eu não quero que craquele, eu aplico bem, sabe? Onde eu não quero que craquele não, eu falei errado. Onde eu não quero que saia, sabe? Como eu vou pra um casamento e hoje está calor, infelizmente, tava fazendo um frio em São Paulo, eu tava na esperança de que não ia esquentar, mas esquentou. Então eu vou selar o rosto todo. Eu não faria isso se tivesse frio, mas como não é a realidade do momento, eu vou selar o rosto todo. E é por isso que eu gosto dessa base da Contém 1 Grama, porque ela é semi-mate, ela não é mate-mate, o que é ótimo. Porque aí você consegue selar e a pele fica uma pele bonita. Eu gosto muito dessa... Ah, esqueci de passar aqui. Esqueci de selar aqui em cima, caceta. Por isso que tá craquelando. Andei mal. Vamos agora pra sobrancelha. Hoje a Mia, ela fez a minha sobrancelha, porém, entretanto, todavia, eu tô com uma falha bem grande nessa sobrancelha aqui. Vamos ver se eu vou conseguir consertar. Eu vou usar a lapiseira da Contém 1 Grama, que eu gosto bastante dela. E eu nunca mais usei pó de sobrancelha depois que eu comecei a usar a lapiseira. Exatamente porque eu acho que ela dá um ar mais natural. E se você quer desenhar melhor ela, você consegue também. Mas eu vou com a mão bem levinha, sabe? Aí eu venho depois aqui com uma lapiseira e dou uma esfumadinha na marcação que eu fiz. Então vou usar um pincel bem gordinho assim. Esse daqui é o A11 da Macrylan, que é um pincel que eu amo muito. Não sei se tá focando que eu tô longe, mas eu falei, né? A11. E aí eu vou usar o que eu usava antes na minha sobrancelha, que agora não uso mais. Que é esse duo da Tracta, ele é um duo de sobrancelha. Aí eu venho na cor mais... É escura ou mais clara? Acho que é na mais escura. Eu bato, essa cor aqui é mais escura. Dou uma batidinha. E aí eu venho aqui. Ixi, será que era mais claro que eu gostava? Ixi, Aubrey, tô achando que você gostava do mais clarinho.
Deixa eu jogar um pouquinho desse lado aqui. Mas eu vou limpar o pincel. Só pra ficar o mesmo tom dos dois lados. Mas eu usava mais clarinho, porque já tô vendo aqui que vai ficar muito escuro. Limpar. Então não é o mais, é o de cima. É esse marronzinho de cima aqui. É, era esse mesmo. Aí eu marco aqui o côncavo, aqui em cima. E trago pra frente. O segredo de um olho bem feito é um olho bem esfumado. De todas as maquiadoras que eu assisto, elas falam isso. E todas as maquiagens que eu assisto e eu amo, e eu, são as maquiagens que eu mais gosto, são maquiagens bem esfumadas. Não gosto de nada que marque muito os olhos, sabe? Eu gosto de uma coisa bem, bem soft, que nem isso aqui, que eu estou fazendo agora. E eu sempre puxo aqui pra cima, dou uma esfumadinha aqui pra cima. E aí agora eu vou usar esse mesmo tom embaixo dos olhos. Só que antes eu vou pegar o iluminador da Mari Maria e eu vou usar ele como... Vou iluminar essa parte interna aqui dos olhos agora, com o dedo mesmo. Que é o melhor aplicador que eu tenho e que eu não erro. E eu gosto, eu uso o pó da Mari Maria, o pó não, o iluminador da Mari Maria, porque ele é em pó. O da Bruna Malheiros, ele é um gelzinho. Então, eu sinto que ele acumula aqui se você não sela, sabe? Então eu gosto de usar o da Mari Maria, que é em pó. E ele fica lindo como sombra, eu acho que dá um chance a mais. Aí eu venho agora com um pincelzinho menor. Se eu achar o querido, esse aqui. Aí... um pouquinho de babinha. E aí eu coloco aqui dentro dos olhos. Quando você coloca uma babinha, a babinha on, que a Mari falava, a Mari Saad falava quando ela se maquiava no YouTube. E aí você dá essa iluminadinha no canto interno, que eu acho a coisa mais linda. Tá, agora a gente vai para o lápis embaixo do olho. Lápis não. Dá uma escurecidinha, aí eu peguei o pincel A12 da Macrylan também. Vou usar o mesmo pozinho que eu usei pra marcar o côncavo. Eu aperto o pincel assim, ó. Ao invés de usar ele assim, eu dou uma apertada. E aí eu vou esfumar aqui embaixo do olho. Aí eu venho, passo ele aqui. Tuc, tuc. Dou uma batidinha. E eu acho meu vestido muito delicado pra fazer um olho puxado, sabe? Por isso que eu acho que o esfumado pro vestido que eu vou usar não tem erro. Vamos para o blush agora. Eu vou usar o Etílica mesmo, da Contém o Grama, que é o meu preferido do momento e é o que mais dá match com o meu tom de pele. Então vai ser ele que eu vou usar, porque eu sei que não tem erro. Nossa, impressionante. Depois que a gente faz a maquiagem, coça o rosto inteiro. Sei que acontece pelo nariz. Nossa, me perdoem os dedinhos no nariz aqui, tá? Vocês me perdoem. Tá, então eu vou usar o Etílica, ele é um tom super bonito, eu acho que ele dá super match com o meu tom de pele. Agora eu sinto que eu queria ter passado talvez um tom mais quente aqui no côncavo, mas também tudo bem, não tem problema. Sei porque eu gosto de dar match do bronzeador com a sombra marrom. Louca, né? Louca. Pior é que essa noite eu dormi pouco, sabia? Eu tava aqui pensando... A gente foi dormir, acho que era 1h30 da manhã, por aí. E eu me ferrei porque eu acordei 8 horas da manhã. Então não dormi muito. Ih, mas eu dormi muito bem, tá? Não dormi mal, graças a Deus. Nossa, me deu uma bochechada aqui. É, dormi super bem a noite inteira. Só a Zara que pegou meu pé. Mas isso não é novidade, ela pega sempre. Já que eu não passei um lápis, eu vou dar essa escurecidinha. Que dá uma, ó, dá uma diferença boa. Gostei. Fazer do outro lado. E agora aqui em cima. Meio vibes Avril Lavigne com lápis preto dentro do olho. Iluminador agora, vou usar o BM Beauty. Esse daqui é o Marmalade, na cor Candy Rose.
cupom lá na BM Beauty, é AudreyBM. E eu vou aplicar com o dedo mesmo, porque eu quero bastante, quero que ele fique bem brilhoso mesmo. De batom, vou usar os dois que estão na minha bolsa. Vou lá pegar agora. Inclusive, eles vão continuar na minha bolsa. Bom, vamos lá que eu tô agora em cima da hora mesmo, tá? Vou usar o batom Matte Velvet na cor Honey, da Contém um Grama. Ele é um que tava fora de estoque, não vi ainda se voltou. Tem que dar uma olhadinha. Eu vou usar ele por baixo e por cima, nossa. Ah, eu dei uma, passei um outro marrom por cima, que é uma cor um pouquinho mais quente, acho que eu gostei mais agora. E eu vou passar esse daqui, que é o batom, e por cima eu vou usar o gloss labial da Contém um Grama também. Esse daqui é o Golden Hour. Eu acho esse tom muito bonito. E agora eu venho com o gloss. E deixo isso aqui lindo. Eu acho que fica perfeito. Perfeito sem defeitos. Comenta aí o que vocês acharam dessa maquiagem. Eu amei. Vocês gostaram? Agora eu vou lá soltar esse cabelo. Vou correr aqui. E aí eu já venho aparecer pronta. Vou chamar o Rô. Se bem que ele é só botar a roupa pra gente sair, né? Sobre a sua enrolada de rolê. E o careca está pronto. Nossa, pô, a gente tem que ir. Temos que ir. Eu já tô pronto aqui, já tô até gravando o look. Todo preto, gravatinha azul. Está escuro, acho que nem dá pra ver, tá um azul. Terno aqui todo preto. E carecão, barba feita. E é isso. Vamos ver lá no Evita. Socorro, o que você está fazendo ainda? Eu? Ai, caos. Calma. Deixa que eu pai. Alexa, para. Direitos autorais. Tô escolhendo meu brinco. Atrasada. E a gente tem que sair. Bora. Eu não sei. Vocês aprovaram a roupa do papai e da mamãe? Joey? Zali? A Zali tá encantada. Prontíssimos. Estamos saindo. Ah, troquei a alça da minha bolsa. Por isso que eu comprei essa bolsa. Porque ela é extremamente prática. Ficou assim os looks. Passei um brilhinho na perna, de leves. O Rô também. Você já mostrou você, né? Já. Aí o sapatinho tá preto, a bolsinha também. O brinco, peguei esse daqui da Arte Coco, que ele é um penduricado. Cabelo já está caindo, mas essa é isso que temos para o momento. E prontos. Lindos, né? Buenos dias. Buenos dias. Acordamos tarde pra caramba, né? Porque capotamos depois do casamento. E agora? E nem chegamos tão tarde do casamento. A gente chegou o quê? Era uma hora da manhã aqui? Cedo. Foi uma hora. Casamento ia até... Nossa, embaçou tudo. O casamento ia até uma hora da manhã, uma e meia, né? E a gente ficou até uma meia-noite, meia, por aí. Exato. A gente dormiu uma hora aqui. Sabia que você ia vir em Bad Kelly. Só que capotamos. Capotamos. Agora a gente vai tomar um banho. Vai sair pra comprar ovo de Páscoa.
Muito buenos dias, domingo, você falou domingo? Domingo, domingo de Páscoa. Domingo de Páscoa. E a gente deixou pra última hora. Última hora. Então agora a gente vai tomar um banho, vai se arrumar. E aí a gente vai sair pra comprar os ovos e ir pros meus sogros. Aí eu vou ver com os meus pais se a gente vai pra casa deles mais tarde. Isso aí. E é isso. E ontem, primeiro casamento que fui careca. Você foi careca. Então foi assunto assim, a noite inteira falando da minha careca. Mas isso é bom, achei que você ficou linda. Gostou? Eu gostei muito. A Sansa também gostou, né, Sansa? Como você tá bonita aí, contrastando com a câmera, com a cama. Tá vendo, né? Você achou uns na privada, não achou? Achei. Mas tá gravando. Uhum. É, gente, eu acho que já era. Eu amava esse brinco. Eu peguei ele da privada essa semana, eu até postei nos stories. Mas eu já estou pronto, já está pronta, só escolhendo acessório, né? Eu tô escolhendo... Esse aqui tem uma alcinha. Preciso fechar o vestido. Ah, tá. Falei, ué. E eu já estou pronto. Nossa, não focou nada. Que doido. Agora focou. Eu já estou pronto. Não consegui falar com vocês antes com calma. Tava correndo. Eu tomei um banho, coloquei esse vestido. Estamos indo... Ui, quase que eu caio. Para os meus sogros agora. No pezinho coloquei uma rasteirinha e tô levando meu notebook. Mas eu não tenho certeza se eu vou editar vídeo por lá, se eu vou subir ou não. Vamos ver, se não qualquer coisa eu subo o vídeo segunda e terça, tá tudo certo. Eu já percebi, gente, que deixar pro final de semana... Oi? É, eu não faço, entendeu? Tô falando pra elas que não dá mais pra deixar, pra ficar trabalhando de final de semana, sabe? Subir vídeo, essas coisas. Porque eu acabo não subindo. Muitos chocolates. Pra levar pra casa, a gente falou, nem vamos comprar, porque o tanto... Você leva pequenininho, né? Eu comprei no mercadinho lá do mercantil, uns ovinhos. Onde tá o palito? Manda metade pra ele. Gente, antigamente a gente abria ovo, tava cheio de coisa dentro, né? Agora é ovo, é tudo oco. Ela não para, vô. Não para, briga com ela. Eu já não tenho a voz. Não tem nada, eu devia dar 5 pra cada um, não. Porque a minha idade... Não quero não. Pega! Toma, come, pronto. Bom, deixa eu vou comer. Com fé, família e muito amor. Assim sendo, vamos comemorar com muita alegria, paz e amor. Vamos pedir que tudo que já dissemos aconteça no mundo todo. O mundo todo está precisando da educação, fé, esperança. Está improvisando. E caridade. Caridade. E principalmente... Uma coisa que é importante, educação. Educação em primeiro lugar. Tá improvisando. Acabou? Acabou? Acabou. Chegamos em casa. Olha só meu tapete novo, vocês viram? Um tapetinho novo, outro tapetinho novo, outro. Acabou a bateria da câmera, pedimos uma pizza, a gente fez um... Ai, nem lembro agora, acho que foi meio a meio, só não lembro de qual sabor. Meio frango, ah, mussarela. Caipira e meio mussarela, verdade. Uau, vou pegar o... Brindando com a coquinha, Sazude. Tá boa? Essa pizza é muito boa. Muito bom dia, segunda-feira por aqui. Ontem eu acabei não gravando mais pra vocês, que acabou a bateria da câmera.
Mas em compensação, vou mostrar umas breves comprinhas na Shein que eu fiz. Acho que eu estou sem cupom ativo lá. Podem testar o AudreyBR, mas eu preciso ver com a minha assessora se de fato eu estou com cupom ativo ou não. Vou começar, olha, do Neida. Mas é só pra gente fechar com chave de ouro, sabe? Eu queria comprar essa presilha de florzinha, que eu adoro. E eu acho muito linda. E aí eu peguei e comprei um kit só de presilha preta, porque eu queria essa grandona também. E as outras duas quadradinhas eu tenho, mas eu achei o kit mó prático, sabe? E eu queria essa daqui, ó, pra prender o cabelo daquele jeito que acabou pegando o cabelo todo, sabe? Tipo, você vira assim, faz assim e põe ela aqui e ela segura tudo. Mas eu queria ela um pouco maior, porque ela não segura meu cabelo todo. Tipo, não sei. Mas enfim, pelo tamanho, deu até que um pouco certo. E aí veio além dessa daqui de florzinha e essa daqui de dentinho, essas duas retangulares. Uma fosca e uma brilhante, tá vendo? Achei ótimo. Essas daqui não prendem muito bem o meu cabelo inteiro, mas também tá tudo certo. Depois delas, temos uma pulseira do Apple Watch, que atualmente eu só tenho essa, que eu troquei de Apple Watch, lembra, no começo do ano por conta da viagem? E aí eu peguei essa daqui, ó, uma fininha com a pontinha dourada, pra eu poder colocar no lugar dessa daqui e ficar delicadinho, pra quando eu for sair, alguma coisa assim. E ela tem esses detalhezinhos no dourado, tá vendo? Então combina com a cor da minha pulseira. O que mais que temos aqui? Tem uma blusa que eu já usei, mas ela tá aqui em cima, que é essa daqui, ó, que ela é uma blusinha de treino que eu gosto bastante. Eu tinha a minha outra no tamanho M. Essas daqui eu peguei na L, que são essas daqui assim, ó. Vocês vão saber qual que é, porque é a única que eu uso pra treinar. E essa daqui, ela é branca, branca, branca. Eu tinha uma dessa que ela acabou ficando meio cinza. Mas essa daqui eu vou sempre lavar ela separada. Eu gosto muito dessa blusa. Eu acho que ela fica super bonita pra treinar. E eu comprei ela na preta também. Eu gosto tanto dela que eu comprei ela na preta. Comprei em duas cores. Eu já tenho a preta, mas eu sou muito padrão nas minhas roupas. Quando eu gosto de uma, eu compro ela de várias cores. Então eu tenho o modelo pretinho, que fica... Ele fica... Como eu comprei a L, ela fica um pouco mais compridinha aqui embaixo, tá vendo, ó? E eu acho que ela tem o detalhe do zíper que eu adoro, pode usar com o zíper fechado, com o zíper aberto. E eu comprei mais uma blusa, porque falaram que o frio, opa, vai ser intenso aqui esse ano. Então, pra treinar, eu também comprei uma de frio, pra pelo menos ir até a academia. E eu tive que quebrar a minha compra, porque eu estava sendo taxada em todas. E agora o resto da minha compra vai chegar ainda. Quando chegar, eu mostro no vlog, no weekly vlog pra vocês, tá? Aqui, ó. Ela é uma blusa de manga comprida e cropped. Tá vendo? Ó, de manguinha comprida. E ela fica bem justinha no corpo. Olha só. Ela fica super justinha, tá vendo? Eu até abaixei o meu pijama pra mostrar pra vocês como ela fica bem coladinha no corpo. Porque com o pijama ela tava ficando meio esquisita. Aí eu tirei, ó. Ela fica bem, bem rente ao corpo. E é assim que eu gosto de blusa de frio pra treinar. E é com essas comprinhas... Tô pensando se tinha mais alguma coisa, mas não tinha, não. São com essas comprinhas que eu vou finalizar o vlog do final de semana. Estou compensando pra vocês ontem à noite que a gente ficou de preguicinha. Comemos chocolate. Eu aproveitei... Gente, é aquele negócio. A gente tem 50 finais de semana no ano pra fazer tudo, né? O mais dentro de uma regrinha de um... possível, assim, né? Quando a gente fala de alimentação. No final de semana da Páscoa, você comer um ovo de 1.200 calorias não vai te matar, entendeu? Então, ontem eu não comi um ovo inteiro, mas a gente... Eu e o Rodrigo, a gente dividiu. E, mano do céu, que delícia. Eu tô com gostinho de chocolate até agora na boca. E agora, o que eu vou fazer? Acordei atrasada. Não vou treinar? Eu vou. Eu vou pegar e vou fazer
a bike aqui em casa, que de segunda-feira eu não vou pra academia, eu corro na rua, mas vou fazer a bike aqui em casa. E vida que segue normalmente. Então você aí que comeu o ovo inteiro, comeu mais que um ovo, gente, a vida é feita pra isso. Agora bora segunda-feira voltar a treinar e voltar ao ritmo, e tá tudo certo, porque a gente leva a vida fitness de uma forma leve, tá? E a vida também. Espero que vocês tenham gostado de passar esse final de semana com a gente. Termina o vídeo com a mamãe, fala pra galera curtir, comentar, compartilhar. E é isso. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Mm-hmm.